de hoje nós veremos sobre o ser humano. Eu estarei fazendo uma explicação, mas eu quero que vocês acompanhem a leitura lá do livro, da página 38 até a página 41, para melhorar ainda mais o conhecimento de vocês, certo? Então nós vamos falar como o ser humano interfere, como ele modifica, até que ponto ele prejudica a natureza, pensando no seu bem-estar próprio, certo? Então aqui, ó. Aqui eu tenho para vocês, ó, trouxe aqui essa imagem de uma paisagem natural. Então a paisagem natural ela vai ser composta por elementos naturais que também podem ser chamados de elementos físicos. Porque aqui, ó, já é composta pela natureza que não foi modificada pelo homem, certo? Essa paisagem. Depois a gente tem aqui, ó, uma paisagem cultural. A paisagem cultural ela vai ser composta de elementos que a gente pode chamar de elementos humanos ou culturais. Por quê? Porque tem a interferência humana. Aqui a gente tem a imagem de um shopping. Toda essa criação aqui, ó, desse shopping, lojas, escadas, tudo mais, tem a interferência humana. Foi o homem quem criou. E por último, eu trouxe para vocês uma paisagem mista. Por quê? É uma paisagem que mescla elementos culturais, que no caso é a casa construída pelo homem, e elementos naturais, que no caso seria a vegetação. Então eu componho uma paisagem mista, certo? Só que o que acontece? Se você for parar para observar, pegar imagens antigas, fazer uma pesquisa a fundo, você vai ver que nosso ambiente foi totalmente modificado. Inicialmente ele era composto por muitos elementos naturais, sem interferência humana. Só que com o passar do tempo, com o passar das criações, da tecnologia, do aumento da população, essa natureza foi se modificando, certo? Então a floresta, a vegetação foi perdendo espaço para quê? Para as grandes cidades, para os edifícios, para as grandes construções, certo? Então cada vez você vai ver que tem menos ambiente natural e mais ambiente cultural, certo? Só que o que acontece? Essa interferência brusca na natureza feita pelo homem, ela causa alguns problemas. Por exemplo, aqui ó, nessa imagem aqui ó, que eu estou mostrando para vocês, a gente está mostrando uma floresta que foi desmatada. Ele cortou aqui. Ai, por qual motivo, professora, ele fez isso? Para utilizar a madeira, a matéria-prima para construção de móveis, de algum tipo de produto que será vendido, então ele vai lucrar com isso. Ou para utilizar esse espaço aqui para a criação de animais. Ou também para construção de mais edifícios, de mais cidades, porque assim, quanto mais cresce a população, maior a necessidade de se construir, certo? Se você parar para ver hoje em dia, tem mais edifícios do que casas, por conta do espaço. Por exemplo, se você tem um terreno, se você constrói um edifício, você vai abrigar várias famílias nele, você consegue vender vários apartamentos, certo? Agora, se esse mesmo terreno você utiliza para a construção de uma casa, você vai criar uma residência para apenas uma família. A gente já não tem tanto espaço, certo? Por isso que tem tantos edifícios como moradia. Aí outra consequência aqui, ó, que eu vou mostrar para vocês é o efeito estufa, consequentemente o aquecimento global e as chuvas ácidas. Esses dois elementos aqui, ó, eles acontecem devido ao quê? Devido à poluição. Os poluentes emitidos pelos carros, pelas indústrias, por incêndios, quando você pratica o desmatamento, causa todos esses tipos de problema que vai voltar para quem? Vai voltar para o próprio ser humano. Então o ser humano, ele está modificando desenfreadamente, certo? Sem limite algum, não está pensando nas consequências e os impactos estão sendo enormes no meio ambiente. Por isso que a gente está tendo tanto problema, tanta mudança climática, tantas coisas acontecendo, né? Então assim, aqui na página 41, traz para vocês algumas alternativas para reduzir esses impactos, porque assim, eliminar vai ser difícil, certo? Porque precisa do ser humano, não um só, mas vários, serem conscientes das suas ações. Então, para diminuir o impacto, eles colocaram aqui para vocês 3 alternativas, que é reduzir o consumo de recursos do planeta,
que é construir casas de material que consuma menos recursos naturais do solo e utilizar fontes limpas de energia, diminuirão bastante o impacto negativo sobre o nosso planeta. A reciclagem deve ser encorajada, pois é por meio dela que conseguimos reaproveitar recursos primários e essenciais. Outra alternativa: voltar à tecnologia para esses problemas. A tecnologia que já existe é capaz de diminuir o impacto do ser humano na Terra. Adotar práticas eficientes de plantio, por exemplo, pode nos ajudar a reverter um pouco do dano que o ser humano já causou ao planeta. E a terceira alternativa: estabelecer políticas de controle mais responsáveis, fiscalizar, né? Ficar em cima, não criar uma lei por criar, mas fazer com que ela se cumpra. Quando a população se multiplica sem nenhum controle, é natural que os recursos naturais sejam usados cada vez mais, o que inevitavelmente pode gerar escassez, além de problemas sociais, como pobreza e distribuição injusta de recursos. Uma população que se reproduz de forma mais responsável pode gerir melhor seus recursos e, consequentemente, agredir menos o meio ambiente em que está inserida. Então, o ideal são medidas sustentáveis, que pense em não explorar o meio ambiente, mas fazer de uma forma que você consiga utilizar os recursos necessários, mas preservar ao mesmo tempo. Eu espero que vocês tenham entendido e que desde cedinho vocês já criem essa consciência para as futuras gerações que virão.